Oi, gente, tudo bom? Hoje tô aqui pra fazer um vídeo diferente pra vocês, que é vídeo de comprinhas. Eu nunca fiz um vídeo desse tipo, mas eu amo, adoro, sou viciada em assistir esse tipo de vídeo. É muito legal, eu gosto, porque além de eu ficar sabendo que o pessoal compra, o que ela gosta e tal, que é interessante, eu fico por dentro das novidades também e do que ela achou e tal. Então eu adoro, espero que vocês gostem de verdade. Se vocês gostarem, me contem aqui embaixo nos comentários, porque aí eu vou tentar fazer com mais frequência esses vídeos, tá bom? Então, dessa vez as comprinhas foram na Brigitte Boutique, que é um site que vende maquiagem importada. O site é internacional também. E aí como é que você faz? Você escolhe lá o que você quer e depois tem que pagar um frete. Tem duas opções. Eu acho que é um frete mais baratinho, que foi o que eu comprei, que eu pedi, de 10 dólares, 15 dólares no máximo, e o outro tem, sei lá, 20. Vale a pena de acordo com o que você vai comprar. Se você comprar, tipo, vários produtos, óbvio que vai valer a pena, porque aqui no Brasil é muito mais caro. E um frete de 10 dólares, sei lá, dá menos de 20 reais, você já economiza, tipo, uma máscara que você vai pagar 3 dólares lá, que é 30 reais, sabe? Então, realmente vale a pena, mas vale mais a pena ainda você comprar vários produtos de uma vez só, que aí o frete vai sair mais em conta, distribuído, assim, com todos os produtos. Acho que vocês entenderam, né? Meio enroladinho, mas dá pra entender. Então vamos aos produtinhos que eu tô louca pra mostrar aqui. Eu vou começar com o blush da Revlon que eu comprei, que é esse aqui, olha, é o Revlon Matte, que é um blushzinho muito lindo. No site, eu não sei se tem outras cores, eu entrei lá porque eu também não sabia, não tinha produtos pra comprar, quero comprar isso, não. Eu fui vendo e fui adicionando ao carrinho e depois eu vi. Mas eu gostei e comprei, sabe? Porque assim, é tudo baratinho, então, não sei se eu esqueci de mostrar aqui. Eu falo, aí eu esqueço, enfim. Olha, ele é assim, tá? Vem essa caixinha super fofa. Aí abrindo, como é que ele é? Tem o blush, tem o pincelzinho, que não é aquelas coisas, mas quebra um galho, né? E aqui tem um botão que você aperta, é um espelhinho retrátil. Show, né, gente? Você pode se maquiar e tal, se vendo ali no espelho. Então, essa cor é um rosinha antigo, é inclusive o que eu tô usando agora, mas a iluminação não favorece muito, eu não sei ajustar essas coisas, então acho que não dá, não deve estar aparecendo muito bem, mas é o blush que eu estou usando agora. Ele é um tomzinho de rosa antigo, rosa meio queimado, sabe? Fica bem natural, por isso que eu gostei, ainda mais pra ele ser matte. Esse aqui é o 002 Blushing Berry, acho que esse é o nome dele, tá? Ó, sei lá, nada demais assim. E esse aqui custou, se não me engano, 5 dólares, 4 dólares e alguma coisa, tá? E eu tava dando uma olhadinha nos pincéis e eu achei esse aqui, que é o pra blush, que não tem marca, eu acho que, eu não sei se é da Brigitte mesmo, que eles têm os produtinhos de lá, mas eu acho que não tem marca não, mas eu não me importo nem um pouco com isso. Bom, o importante é ser de qualidade. E ele me surpreendeu, porque eu comprei assim, eu não posso, eu detesto comprar pincel pela internet, apesar de eu ter comprado dois kits que ainda estão pra chegar no eBay. Eu tô doida pra chegar também pra mostrar. Mas o ruim é que você não sente o pincel, sabe? Você não sabe se ele é bonzinho, se ele é macio, se ele é aquela coisa ruim que não pega a sombra, sabe? Então é realmente chato e complicado comprar pincel virtual pela internet, porque você não consegue sentir o toque dele. Mas enfim, eu arrisquei esse aqui, também não foi caro, foi 4 dólares, 3 dólares de alguma coisa. E ele me surpreendeu, ele é muito macio, gente, olha isso. Ele é muito gostoso. Eu já usei ele aqui pra passar blush. E eu uso blush com o mesmo pincel, porque não tem pincel pra tudo, por enquanto. Então eu uso o de blush pra pó também, mas eu adorei esse pincel, muito bom. Eu vou tentar deixar o link dos produtos aqui embaixo pra vocês, se vocês se interessarem por alguma coisa. Outra coisa que eu adorei, comprei por comprar e não tava querendo, porque eu nem sabia disso que existia, também tava vendo lá, ah, gostei e tal, foi esse Jelly Balm aqui da L'Oreal, que é um laranjinha. Gente, que é isso? Muito bom. Eu tô até usando ele agora. Tô usando tudo, né? Pra já mostrar pra vocês. Mas, apesar dele ser laranja, ele não é um batom. Ele é só um hidratante labial. Ele é ótimo pra se passar antes do batom, que ele dá uma hidratada legal na boca. E essa corzinha aqui,
não adiciona nenhum pouco de cor, pelo menos nos meus lábios, tá vendo aqui, tá tudo, parece um cor de boca mesmo. É bem transparente e é bem cheirosinho, sabe? Deixa eu ver. Tem um cheirinho de docinho, é muito gostoso, adorei. Eu não sei a cor, acho que 420, sei lá, depois eu vejo direito e coloco pra vocês. Não sei se tá focando também, não sei nada, né? É uma indecisão, é uma confusão louca. Agora vamos para as máscaras. Eu comprei duas máscaras da Maybelline, tá? Que eu sou apaixonada, vocês sabem. E uma delas foi a Great Lash, que é essa rosinha aqui. Embalagem mais linda! Sinceramente, uma embalagem simples, mas só por ser rosa, essa cor, eu fiquei apaixonada, amei. E esse aqui é o pincelzinho curvado, ó. Já vem falando aqui. E, ó, deixa eu mostrar aqui. Ele é bem curvado mesmo, né? Como eu já falei. Essa máscara é excelente para usar no dia a dia, porque ela não é uma coisa muito exagerada, mas ela faz o que ela tem que fazer, sabe? Ela dá uma curvadinha nos cílios, alonga e acabou. Não é uma one by one da vida, né? Mas ela é bem boa pro dia a Esqueci de dia. falar quanto é que foi esse balme aqui. Gente, foi US$ 1. 1 dólar. Eu vi na sessão de promoção, sale lá, tava lá, sale, não sei o quê. Aí eu, gente, como assim esse balme lindão nos transplantados? Comprei, claro, né? E me surpreendeu também. Adoro isso. Eu compro por comprar e adoro, adoro, adoro. Então, eu adorei essa máscara aqui, muito boa mesmo. Eu acho que ela não vende ainda no Brasil. Não sei se vem pra cá. Mas é muito boa e vale a pena, sabe? Foi o quê? Menos de 4 dólares. Então, menos de R$ 8. Isso aqui custaria aqui no Brasil. E aqui custa o quê? Se tiver, custaria uns R$ 20. Então, vale a pena mesmo. Uma ótima máscara, ótima pro dia a dia. Pra quem não gosta muito de drama, sabe? Ela é Além excelente. A outra máscara é tipo assim, para tudo. De verdade. Deixa eu ver o nome dela aqui, não. É a Pools Perfection, eu acho que é assim que se fala. Olha, eu esqueci de mostrar a embalagem da outra. E ela, eu vou admitir aqui que eu comprei muito por comprar, muito, tipo. Já que eu tava lá, eu precisava comprar mais coisa pra o frete não sair, tipo, tão caro em relação aos produtos, né? Tipo, frete é quase o preço de todos os produtos, então não faz muito sentido. Aí eu falei, ah, vou comprar mais coisa. O que que eu fiz? Comprei essa máscara aqui. Da Maybelline também, é a Pools Perfection. E uma coisa que eu fiquei impressionada, me surpreendeu, eu fiquei assustada mesmo. Tinha um lacre dourado aqui. Aí, eu tava lá, tal, tirei. Quando eu tiro, tem um botão aqui, ó. Tá vendo? Não vai dar pra ver no vídeo, infelizmente. Mas essa máscara, ela vibra, gente. Vibra. Tipo, sabe? Também não entendi direito. O legal é que eu tava aqui falando, gente, sobre a. Cadê ela? Enfim, sobre a máscara legalzinha que vibra da Maybelline. E a câmera desligou, sem bateria, que eu tive que fazer? Botar pra carregar enquanto meu cabelo secou, então abafo caso, tá? Meu cabelo não secou em 1 minuto, só pra vocês não me estarem louca, agora eu vou procurar. Ah, tá aqui. Vamos lá. E o legal também é que eu nem sei onde eu parei. Então, sei lá, vou ter que cortar. Então, gente, essa máscara aqui, eu imagino que essa vibração seja, por exemplo, você coloca, aí você aperta, você coloca aqui, aí ele já passa por você. Por exemplo, você coloca aqui, aí você aperta o botão. Aí vai. Eu não vou fazer o teste agora pra vocês verem, porque eu já tô com a Great Lash. Então, depois eu mostro, tá? E eu adorei essa máscara, foi mais cara. Mais cara é ótimo, né? Foi um pouco mais cara que a outra, sei lá, foi 7 dólares. Mas muito cara, né? Nem desconto. Muito cara. Cadê? Foi baratinha também. E pra fechar aqui as comprinhas da Brigitte, eu comprei um batom. Eu já abro, né? Que a ansiedade é tanta, né? Eu nem mostro pra vocês. Enfim, esse aqui da Maybelline, a embalagenzinha bem básica. Que ele é o C170. Não sei se vai focar. Tá? E eu comprei ele achando que fosse um coralzão. Ele não deixa de ser, mas ele é mais, sei lá, melancia, assim. Ele parece muito aquele tom do esmalte. O esmalte melancia da Colorama. Vou fazer um swatch aqui pra vocês.
Ó, passei uma vez, ele é assim, não é muito escuro não, ele é clarinho. Se passar uma vez, aí você vai. Ele é bem hidratante. Eu acho que ele é até daquela linha Hidra, alguma coisa. Ó. Tá, ele não é coral não, ele é mais rosado. E tem um cheiro de melancia, gente. Que é isso? É muito cheiro de melancia, tipo, muito, muito. Mesmo, tá? E esse aqui foi, não lembro mesmo, foi 3 dólares, 2 dólares, 2 dólares, eu acho, não sei. Alguma coisa assim. Mas valeu a pena, eu gostei. Ele é muito hidratante, não é nada fosco, tá? Ele hidrata até a alma, né? Uma Então, hidratação gente, louca. essas foram as comprinhas. Espero que vocês tenham gostado. Ah, e aproveitando aqui esse vídeo de comprinhas, eu vou mostrar pra vocês uma outra comprinha. Uma coisinha só que comprei no eBay. Não foi na Brigitte. Eu não sei se lá vende, tá? Mas eu sei que no eBay vende. Que é a minha Beauty Blender. Que pra quem não conhece, é uma esponjinha que você usa pra aplicar base, pó. Ela é uma esponjinha ótima. E ela tem essa pontinha aqui que você consegue alcançar os cantinhos mais difíceis, assim. Não é, essa aqui não é a Beauty Blender mesmo. É fake, tá? Não veio na caixinha da Beauty. Veio solta mesmo numa embalagemzinha de correio mesmo, do Fica eBay. só 1 dólar, sabe? Então valeu pelo teste. Eu adorei. Eu achei igualzinho original. Tá, não vem com aquele limpador, porque. Sabe quanto é que custa uma Beauty Blender original? Custa. Eu não tenho certeza, mas acho que é bem carinho por isso aqui, uns 10 dólares, 20 dólares. Eu não tenho noção. Não sei por que eu falei, sabe quanto é que custa, se eu também não Então, sei. essas foram as comprinhas que eu fiz pela internet. Eu fiz outras também no eBay, como eu falei, né? Os dois kits de pincéis, que eu não vou falar como é que é, de que marca é e tal. Depois eu conto pra vocês. E quando chegar eu mostro, pode ter certeza. E também tá pra chegar minha Gloss Box. Pra quem não sabe, eu assinei a Beauty, não foi a Premium, foi a Beauty mesmo. E eu vou testar, né? Pra ver se vale a pena ou não. Tem muita menina que fala que adora e muita menina que fala que não gosta, que só vem a amostra. Então eu tô realmente curiosa. Deve estar chegando, né? Porque fala que chega no final do mês, a gente já tá quase no final, né? Então, essas foram as comprinhas. Eu deixo o link da Brigitte aqui embaixo. Não esqueçam de visitar o blog, forçanaperucaloira.blogspot.com. Se inscreva aqui em cima no meu canal. Que falando nisso, eu quero agradecer muito a todas as meninas que se inscreveram. Meu canal aqui tem poucos inscritos, tá? Bem pouquinhos mesmo, mas eu fico muito, muito, muito feliz quando eu recebo um e-mail falando que alguém se inscreveu. E mais ainda quando alguém comenta. Então, gente, sério, obrigada mesmo quando alguém, pelos comentários, pelos positivos aqui embaixo. Aquele vídeo das 13 perguntas pessoais, gente, tem bastante positivo, assim. Eu fico muito feliz mesmo, obrigada. Quem puder positivar, adicionar como favorito, divulgar, por favor, gente, eu peço mesmo que vocês divulguem no Facebook, aqui no YouTube mesmo, no Twitter, em qualquer lugar que vocês possam, eu agradeço demais, sério. Nossa, eu amo quando vocês fazem isso, tá? Então é isso. Um beijo grande pra vocês e até a próxima.